Olá, pessoal! Você sabia que os primeiros motores a surgirem no mundo foram as rodas d'água e as velas de navios? São considerados motores primitivos, pois convertem outros tipos de energias em energias mecânicas. Com o passar do tempo, a ciência avançou e trouxe muitas mudanças, não sendo o motor uma exceção. As rodas d'água e as velas são usadas até hoje. Mas já foram criados motores que conseguem mover uma grande máquina de transporte e que pesa muitas toneladas. E também foi criado um motor capaz de lançar aeronaves pesadas ao céu. E desta vez, apresentaremos um motor incrivelmente poderoso e enorme. Fiquem bem à vontade e assistam. Então, vamos começar! Neva Diesel 10D100. Vamos começar com o motor diesel 10D100. É um motor grande com 6 metros de comprimento e uma altura de 2,6 metros. A partida é de 3.000 cavalos de potência. Imaginem uma potência 3 vezes maior do que a de um carro de corrida de Fórmula 1. Mas este motor é utilizado em transportes que não possuem relação com as corridas. Ou seja, são utilizados principalmente em locomotivas que rebocam muitos vagões de carga que circulam nas ferrovias principais. É tão grande que às vezes é necessário colocá-lo em um vagão próprio. Alco V16-251C. Este motor diesel movimenta o transportador de esteiras da NASA. A velocidade do transportador de esteiras é de cerca de 1,6 km por hora, mas é capaz de transportar cargas de até 5 mil toneladas. Isso porque o transportador está equipado com dois grandes motores a diesel, cada um com 2.750 cavalos de potência. São necessários 19 mil litros de óleo diesel para completar o tanque desse transportador de esteiras. Cummins QSK-95. O tamanho do motor a diesel da empresa Cummins Estados Unidos é tão grande que nele vem acoplada uma pequena escada para manutenção e inspeção. A altura do motor é de 2,3 metros. O comprimento e a largura também não ficam para trás, pois possui um comprimento de 3,6 metros e uma largura de 1,7 metros. Tem ainda 95 litros de cilindrada e cerca de 4 mil cavalos de potência. Obviamente, esses motores são usados em grandes navios, caminhões basculantes e locomotivas. Um transporte equipado com este motor pode transportar objetos de até 400 toneladas tranquilamente. Isso equivale a 10 tanques de guerra T-90. MTU 20V4000 C-23 Tier 2. Os caminhões basculantes foram criados para transportar cargas pesadas, como rochas e recursos minerais. O caminhão em si já é bastante grande e o seu motor acompanha o seu tamanho. O peso do motor do caminhão basculante Liebherr T-284, incluindo o peso do combustível, soma 12 toneladas. Isso equivale ao peso de 5 elefantes africanos adultos. Ele possui 95,4 litros de cilindrada, sendo um motor monstro de 4 mil cavalos de potência. O motor opera com 20 cilindros dentro dele, então não é surpresa que esse caminhão basculante beba tanta gasolina. Durante o seu funcionamento, consome até 175 litros de combustível por hora. Considerando a capacidade do tanque de 5.350 litros, este caminhão pode trabalhar por pelo menos 30 horas ininterruptas. MAN BMW 7S80ME C8. Este motor está instalado num navio da Vale, uma empresa brasileira de mineração. Este navio é chamado de graneleiro, especializado no carregamento e transporte direto de rochas, cimento, grãos, etc., e transporte de minério de ferro. O peso da carga que este navio pode transportar é de até impressionantes 390 mil toneladas. E o que movimenta isso é um motor com potência de 40 mil cavalos.
Se o navio navegar sem parar, será necessário 97 toneladas de combustível para cada 24 horas. São números impressionantes, mas este navio ainda é considerado um dos mais econômicos. Mach 16M43. Em seguida, vamos mostrar um motor que é frequentemente usado em navios. No entanto, este é utilizado para impulsionar um grande navio de cruzeiro e não um navio de carga. Como, por exemplo, ao navio de passageiros da classe de 100 mil toneladas da empresa Norwegian Cruise Line, um dos projetos F3 chamado de Norwegian Epic. Este grande navio de passageiros viaja pelo oceano com 6 motores Mach. A potência de cada motor é de 20.375 cavalos de potência. E o seu peso é de 485 toneladas. Suas medidas são 12 metros de comprimento, 4 metros de largura e 6 metros de altura. Ou seja, ele tem aproximadamente o dobro do tamanho dos containers secos mais comum transportados por navios de carga. Motor do foguete F1. Vamos ver agora um motor feito na década de 1960. Este motor foi projetado para apenas um propósito, lançar o foguete americano ultrapesado Saturn V. Esse objeto foi alcançado 13 vezes no projeto Apollo. A parte principal do primeiro estágio do Saturn V é composto pelo motor F1. 5 motores F1 foram instalados nesta parte. No entanto, o seu trabalho durou apenas 165 segundos. Depois disso, esta parte foi separada do foguete e caiu no mar. A altura do motor F1 é de 5,6 metros, o que equivale a uma casa de 2 andares. A potência total dos 5 motores do Saturn V atingiu 190 milhões de cavalos de potência, com um impulso de jato de mais de 34 mil kN. Graças a isso, o foguete, que pesa cerca de 3 mil toneladas, ganhou uma velocidade de 2,3 km por segundo. 1750 MWE Arabelle. O próximo é considerado o maior gerador de turbina do mundo. A turbina chamada Arabelle foi desenvolvida pela empresa Alstom da França. Arabelle é usado apenas em usinas nucleares. Como só a sua altura é de 70 metros, para manuseá-lo, é necessário uma outra estrutura com a mesma altura, ou seja, equivalente a um prédio de 24 andares. O peso é de 1.400 toneladas, o equivalente a 350 hipopótamos adultos. A partida é de incríveis 2,3 milhões de cavalos de potência. Siemens SWT 6.0-154. Se você quiser ver este gerador de perto, você terá que ir até a Holanda. As maiores turbinas eólicas do mundo, feitas pela famosa empresa Siemens, estão em várias praias de alguns países. Mesmo se você observar apenas a lâmina, o diâmetro do círculo que é desenhado durante a sua rotação é de 154 metros. Isso é cerca de 2 vezes o tamanho das 2 asas da aeronave Airbus, medindo de ponta a ponta. O gerador tem uma potência de 8.046 cavalos, e o peso total do aerogerador é de 360 toneladas. Wärtsilä Sulzer RTA-96. Desta vez, vamos terminar com o motor diesel turboalimentado Wärtsilä Sulzer RTA-96, que é considerado o maior e mais potente motor do mundo. Tem 26,7 metros de comprimento, 13,2 metros de altura e pesa 2.300 toneladas. É 10 vezes mais pesado que o enorme caminhão basculante Terex 3319 Titan. A potência máxima do motor é de 108.920 cavalos, o que ultrapassa os limites da imaginação. O seu fígado também é compatível com essa potência, pois bebe 3,8 litros de combustível por segundo. Este motor é usado em navios porta-containers. Mesmo com uma carga pesada, esse motor permite que o navio navegue a 25,5 nós, ou cerca de 50 km por hora. Bem, estamos chegando ao final de mais um vídeo. Obrigado por nos assistir. Qual motor te marcou mais? Espero o seu comentário aqui embaixo.
Se você não achou nada interessante, provavelmente você já é um expert em máquinas e possui mais informações surpreendentes, certo? Então, compartilhe conosco seus conhecimentos. Espero também que curtam, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. Continuaremos apresentando outros muitos tópicos interessantes. Até a próxima, pessoal. Tchau!